superiores e lembre-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora, você já pode utilizar o seu celular. Observe as restrições neste aeroporto e só fume nas áreas permitidas. Clientes em conexão serão direcionados pelo nosso time em solo. Solicitamos atenção ao horário local e de qual terminal sairá sua conexão. Senhores clientes, atendendo à determinação da Anvisa em relação ao distanciamento social para o controle da Covid-19, informamos que o desembarque será realizado por fileiras. Iniciaremos o desembarque pelas fileiras mais próximas às portas. Pedimos que aguardem os seus assentos até que seja o seu momento para retirar suas bagagens e desembarcar. Os corredores devem permanecer livres de toda e qualquer bagagem para a circulação de clientes e tripulantes. Contamos com a colaboração de todos. Obrigado por estar conosco. Desejamos um ótimo final de semana e até breve. We have arrived in Fort Lauderdale, Hollywood International Airport, where local time is 7:22 a.m. We are safe and comfort to ask that you please remain seated with your seatbelt fastened until the captain turns off the seatbelt sign. Be careful when you open the overhead compartments and remember to take all your belongings with you. From now on, you can use your cell phone. Please check airport restrictions and only smoke in the smoking areas. If you have a connecting flight or ground crew, we'll be happy to assist you. Please check the local time and which terminal your flight will be leaving from. Ladies and gentlemen, according to a visa regulation regarding social distance, would you like to remind you that passengers will deplane one row at a time? The plane will start on the rows next to the doors.